pisar. Epá, este gajo pesa mais de um quilo, caralho. Não agarrar nada. Quem é que me veio a pisar tanto? Não precisa. Onde é que é a estrada? Onde é que é a estrada? Olha, olha, olha. Olha, olha. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Jantou, vamos a casa para tomar banho e adormeceu. Já, diz que morreu às 11, às 10. E mais tu não conheces esta pega, porque esta pega... Conheces bem esta pega. Espera aí. Vamos buscar. Vais lá, caralho. Quanto é que pagaste este gajo? O Dinis. É por favor, sexuais. Não, isto é para o National Geographic, para o urso a alimentar-se. Oh yeah, baby.